A oração de hoje, terça-feira, dia 2 de abril de 2019, é para que você consiga fazer uma coisa que aparentemente é fácil, mas só quem já esteve diante dessa decisão sabe que não é. Falar toda a verdade. Existe uma palavra de Deus na carta aos Efésios, no capítulo 4, versículo 25, que diz assim: "Por isso, deixando a mentira, fale cada um a verdade com o seu próximo, porque somos membros uns dos outros." Não é fácil sempre falar a verdade. Não é fácil encarar a verdade. É por isso que nós precisamos nos colocar em oração e pedir a Deus que, por meio do seu Espírito Santo, nos ajude a viver uma vida na verdade. Porque às vezes a verdade pode doer muito, mas ela é necessária. Querido Deus, Pai de graça, bondade e misericórdia, eu quero pedir para que cada uma das pessoas que ouve esta oração consiga se revestir da verdade e falar a verdade, ainda que esta possa inicialmente causar espanto, causar dor, causar uma frustração. Mas sabemos que o fim disso, Pai, é tratamento, é cura, é restauração. Porque a verdade liberta. Que Deus abençoe a sua quarta-feira. Compartilhe esta oração. Em nome de Jesus. Amém.